Há uma crise em movimento. A definição saiu do gabinete da presidência da República. Por lá, ninguém admite que as denúncias contra o presidente Michel Temer vão tirá-lo do cargo. Aliados estão divididos. Alguns insistem na tese de conspiração. O principal deles, o PSDB, não entra nesse mérito, mas resolveu ficar no governo, pelo menos por hora. Com autorização do Supremo Tribunal Federal, o presidente Temer será investigado por corrupção passiva, obstrução de justiça e organização criminosa. Ele é alvo da delação de Joesley Batista, um dos donos do grupo JBS, que nessa sexta-feira ganhou novos elementos. Conversa comigo sobre essa tempestade política, o cientista político Bruno Reis. Vice-diretor da Fafiche Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG. Bem-vindo, Bruno. Obrigado, Vivi. Bruno, mas tá vamos para mais um round, né? Da vamos última lá. vez que você esteve aqui, isso nem se avizinhava, né? Uma história dessa nem se avizinhava. É. Uhum. Mas vamos lá. A grande imprensa, especialmente as organizações Globo e também a imprensa internacional, está olhando para a situação do Temer, como ele caminha para o governo Temer caminha para o precipício. Temer uhum. uh, uh, não vai superar uhum. essas denúncias, uh, né, que, que, contra ele. Qual uhum. que é a sua impressão desse momento e, uhum. uh, e da situação do Temer Sim. e das chances dele? É, eu tenho a impressão que o, o, o Temer não tem lastro eleitoral para sobreviver a um choque desse. Né? Uh, embora a, o teor da gravação não seja tão inequívoco quanto o que apareceu na matéria do Globo na, na quarta-feira, toda a circunstância da conversa é altamente desabonadora, comprometedora politicamente devastadora, né? um presidente da República no exercício do mandato que recebe na residência oficial fora da agenda à noite um empresário poderoso que está investigado na Lava Jato eventualmente interessado em delação premiada e vai discutir questões de dinheiro com ele. por mais obscuro que seja o sentido exato daquela frase tem que manter isso aí né? uhum. que é mais obscuro do que pareceu no primeiro momento a Toda a circunstância da cena é muito comprometedora. E é o presidente da República, cara, exatamente. Certas coisas, tem certo rito nisso, quanto à própria agenda, é, quem o presidente recebe ou não e sobre o que conversa, e a presença de assessores, a necessidade de publicidade da agenda. De saída, o simples fato dele aceitar o encontro é comprometedor. E o Temer não me parece ter lastro político para juntar os cacos e recompor sua autoridade nesse né, tempo. Ele pode sobreviver, é uma possibilidade real, uhum. né, como uma espécie de morto-vivo, um pato-manco completo. Né. É, o que, que depende? Ele precisa, ou ele renuncia, ou ele sofre um processo de impeachment, ou ressuscitam o processo no TSE. Né. Que já tem julgamento marcado uhum. para o próximo dia 6. Sim. Né. Nas circunstâncias anterior, anteriores a essa denúncia, era, era bem plausível esperar que alguém pedisse vista e melasse o julgamento né? agora isso já fica muito mais incerto né? é possível que o Rodrigo Maia queira resistir a qualquer engavetar qualquer pedido de impeachment mas isso depende da temperatura geral do processo e do próprio estado do plenário da câmara que em princípio apoia temer mas em uhum. princípio e a tem temperatura está um alta né? Sim, a gente claro. viu que nessa sexta-feira uh, veio a público Uh, novos uh, detalhes dessas, uhum. uh, dessa delação do Joesley Batista, da, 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 das, da, das gravações, que deram uma pimentada aí. E uhum. o, o, o Jornal Globo estampou um editorial. Pedindo a renúncia do Temer, dizendo uhum. que não tem alternativa, uhum. há inclusive um empenho muito grande né, uhum. das organizações Globo em, em uhum. ver uhum. Uh, o Temer fora. Agora, o Planalto, é, alguns aliados e o próprio Temer alegam conspiração. Uhum. O que eu queria era que você é, é, tentasse é, explicar para a gente, fazer uhum. uma, uma leitura do, do que, que, o que, que está acontecendo, não é uhum. Por que é claro que o, o presidente se expôs, uhum. mas o que está em jogo? Que forças estão em jogo? Uhum. Uh, o que, que está acontecendo uhum. é. na República? Sobre essas coisas, a gente fica tentando formar um quadro mental plausível uhum. em torno desses mapas, porque isso, por definição, é, não, essas informações não são públicas a respeito das movimentações de bastidores. E raramente a imprensa nos ajuda né, a entender algo sobre isso que não seja o press release desse, de A ou de B nessa, nessa história. Tem muito pouco postos, né? jornalismo investigativo, autônomo, né, que, que parece operar de maneira independente. Mas enfim, a sensação que eu tenho é que a primeira a per, a pergunta que muita gente está fazendo por que a Globo está tão enfática querendo se livrar essa do é Temer? Eu tenho a impressão que a, a Globo e boa parte, talvez, da, da elite econômica, a essa altura, que se reuniu com a presidente do Supremo recentemente, né, teve um, uma reunião da, da Carmen Lúcia com vários empresários há poucos dias tipo, da coisa que, enfim, não devia acontecer depois a gente pode falar sobre isso. Uhum. Né? E é, que foi uma coisa que muito é, que é, passou muito batido exato eu tenho a impressão que a boa parte da elite econômica e talvez a a Globo como parte disso também desistiu da elite política né <laughs> da atual como assim? desistiu da, da, da o que que acontece nessa nessa promiscuidade básica né entre é, financiadores de campanha e políticos tal aquela troca de favores Uh, às vezes lícita, às vezes corrupta, mas sempre corrupta num sentido mais exigente, né? em que você tem. Em princípio, a gente, o sistema político, por definição, reflete os conflitos de interesse da sociedade. Né? Idealmente, se tudo funcionar muito bem, vai refletir a distribuição desses interesses no eleitorado. Se a gente uh, regula mal as eleições. Por exemplo, com uma legislação catastrófica sobre financiamento de campanha feita, que a gente tem, então acaba tendendo a refletir mais os conflitos de interesse entre seus financiadores, né? uhum. que é o que acaba acontecendo. Basicamente, financiadores ajudam políticos a se eleger e políticos ajudam financiadores a tocar seus negócios. Olha-se também para o resto do país, do modo geral. É, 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 leva hum. a, a, a que isso seja feito de forma ilegal. É, aí que está. Não é necessariamente. Isso? A interpretação ah. da ilegalidade veio depois. Né? Porque o que acontece? Depois com a Lava Jato. Exatamente. Porque os procuradores hoje veem algum dinheiro, 600 milhões da Odebrecht é, repassados ao longo de três anos para um certo partido, um candidato, e falam, ah, aí tem. Tudo bem, eu também, qualquer criança diria que aí tem. Mas o ponto é que quando a Odebrecht, é, repassa 600 milhões para um partido, o fato que é preciso reconhecer é que a lei lhe faculta isso. Ele facultava até 2015. Né? Então, quando repassou em 2014 ou em 2010, etc., milhões para alguém, centenas de milhões, de fato ela estava obedecendo a um teto que é 2% do faturamento da empresa. Né? A lei no Brasil, e só no Brasil, vivo repetindo isso, autoriza, faculta os doadores a doarem proporcionalmente à sua renda. Só no Brasil tem isso até 2014 as empresas podiam doar até 2% do faturamento hum. bruto e ainda hoje cada um de nós pode doar até 10% do rendimento bruto Isso empurra o sistema eleitoral na mão de poucos grandes financiadores hum, né? Pois é mas a legislação ela hum. não prevê que isso ok né? que, hum. que você doa 600 milhões e depois eu vou defender seus interesses. Lá no Congresso claro. Claro ou lá no vai, né? Executivo, <laughs> não é? mas a, a, a população e nem a justiça agora está reconhecendo isso como legítimo. É, mas Onde a... que, por que, que isso não funciona, então? Só para a gente, pra vai... gente esclarecer, para a gente avançar. Primeiro a gente vai no, ter que no legislar sobre isso. Se a, gente quer resolver, se a gente quer resolver que isso não poderia acontecer, então isso deveria ser proibido. Isso não é proibido ainda, até hoje. Tá? Uhum. Juízes estão resolvendo, ex post, que isso não deveria ter acontecido. Tá? E estão interpretando doações eleitorais legais, como chamando todo dia noticiário de propina. Uhum. Isso não tem precedente, essa jurisprudência, até onde eu consigo chegar, no mundo inteiro. Ninguém trata doação legal como propina. Por quê? Porque eu, como eleitor, tenho o direito de doar para quem eu quero. E por que, que eu quereria doar para alguém? porque se alguém vai fazer algo que eu apoio, hum. agora né? entendeu? Só, só e, o, pra... e, e o político, quer dizer, eu posso doar, eu tenho liberdade de doar para aquele que eu quero, não tenho que doar para todo mundo. E eu vou querer doar para aqueles com quem eu concordo, né? E o político não tem jeito. Ele, ao votar, o deputado, ao votar num plenário, ele sempre está favorecendo alguém e desfavorecendo o outro. Ele não tem escolha não ser fazer isso. Então, se a gente aceita doação legal, como prova de corrupção, com base, recebeu 100 milhões e votou conforme os interesses, todo voto de um político em plenário pode ser enquadrado como ato corrupto, porque sempre terá recebido doação e apoio, de variadas formas, das pessoas que têm aquele interesse. Aí eu falo, não mas ali era muito Agora... dinheiro, mas quanto é muito? O que é muito uhum. é o que a legislação diz que é ilegal. Né? Mas a gente tem que voltar para o mapa é, da, da, só, dos só pra interesses. Só para a gente fazer né? o link, o que, que essa, essa leitura, né, da, uhum. da, da, dessas relações uhum. de financiamento de campanha e de legislação uhum. eleitoral tem a ver com esse acontecimento uhum. e Sim. com esse é, é, com o que está acontecendo é, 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 da situação em que o presidente uhum. se encontra Sim. e como ele está sendo visto, não é? uhum. É, eu, eu acho o que acontece, desde que o Temer tomou posse, né, a grande batalha surda do, dos bastidores da política brasileira era a batalha entre o Plano Jucá, eu diria, o esforço da elite parlamentar mais próxima ao Palácio do Planalto a partir da ascensão do Temer, é, de um lado, e a Lava Jato do outro. O Plano tá. Juca, você está se referindo àquela gravação Sim, gente, que veio a público exatamente. com Sérgio Machado. É, a gente chama meio debochadamente de Plano Jucá. diretor Juca. da, da Transper. Exatamente. Aquelas, aquelas gravações do, do Romero Jucá. Que o Jucá é, fala que é preciso parar Exato. A, a Tem que lavagem. parar onde está. E foi assim, em boa medida, que persuadiu a, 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 o Congresso a hum. apoiar a destituição da Dilma. Alguém tinha que fazer alguma coisa. Né, para livrar a elite parlamentar da ameaça de prisão. Porque a Dilma não estava fazendo nada. Né, é o não estava que... fazendo nada, entendeu? Então, hum. isso era uma questão dramática. O Jucá fala de maneira muito veraz. ali. Ele está realmente exaltado. Hum. Enfim, precisa fazer alguma coisa, não é possível, tem que parar aquela coisa. Né? O que é está que acontecendo? Nos bastidores do governo Temer, desde que ele tomou posse, né, de um lado, ele entrega algo para o mercado, né, e ele precisa, quer dizer, como ele também toma posse sob uma deterioração da situação fiscal, ele aprova a pec do teto de gastos e em seguida precisa entregar alguma coisa na previdência, senão vai estourar o teto rapidamente. Uhum. Né? É, Mesmo gente... antes de tomar posse, ele avisa que uhum. ele tem um plano que Sim. vai ao encontro das necessidades Por aí. desse mercado. Então, uma perna uhum. do governo Temer é entregar essas, esse pacote. Uhum. A outra perna é salvar o pescoço da elite parlamentar. Né? Essa é a coisa. E é, esse, essa é uma perna oculta, a segunda perna. É a perna sobre a... É um não vai tematizar publicamente. É um compromisso uh, tácito ah, com, certeza. com os apoiadores. Quem é ou... Michel Temer? Michel Temer é o cara que foi presidente da Câmara várias vezes ao longo das últimas décadas. Ele é um representante da elite parlamentar. Ele é presidente do PMDB há muito tempo. Por quê? Porque ele é um mega cacique político. Não, o PMDB é uma confederação de vários caciques estaduais. Ele é um cara do establishment, do modus operandi do sistema eleitoral brasileiro como ninguém mais. Né? Ele simplesmente está organicamente comprometido com a salvação dessa elite, porque ele é a melhor encarnação dessa e elite. E aí a JBS né? entra nisso como? A JPS entra aí como o que, que acontece? Isso vai tensionando a coalizão pró impeachment. Porque hum. tem o pessoal que está querendo basicamente acelerar a Lava Jato, entre outras coisas, por exemplo, para talvez impugnar, obter o grande prêmio político que está relacionado. Com desdobramentos possíveis da Lava Jato, que é o que? a cabeça do Lula, né? uhum. e a que eventual aí. impugnação do Lula na eleição do ano que vem, que é o grande trunfo político no baralho. Claro, o cara é ex-presidente duas vezes, e líder é o Moura, das pesquisas. O Janot, é, eu enfim, diria que sim, as pessoas que estão comprometidas uhum. com isso. A Lava Jato tem uma interpretação política da sua missão, né, que envolve uma, uma ambição ingênua, a meu juízo, de depuração do sistema, de limpeza. Você prende os corruptos, então fica um sistema não corrupto. Né? É uma ingenuidade completa. Né? Agora, você vai ter alguns atores políticos para os quais é, pegar o Lula é prioridade. Talvez para o Moro, talvez para o Janô, na compreensão de que é isso que dá sentido e coroa, digamos assim, exemplarmente a empreitada de depuração né? de exposição de um esquema que teria um capo. Na, na analogia um tanto exagerada com a máfia. Né? É, do outro lado, é, você tem, pensa a posição da elite parlamentar que apoia Temer. Né? Eles querem basicamente se salvar. Para se salvar, ajuda se Lula for condenado? Não. Porque aumenta muito o preço, aumenta muito a temperatura política, aumenta o conflito, aumenta a pressão sobre a Procuradoria-Geral, sobre o Ministério Público, etc., de entregar outros quer dizer aí então, não tem nada a ver super... se vocês estão em campos opostos Exato. Nesse eles nem precisam combinar isso ah. tem essa convergência de interesses quer dizer deixa de interessar ao Palácio do Planalto quer dizer não nunca, é combinado, nunca chega é... a inter... nem precisa é mesmo, nem mesmo. precisa quer dizer o... ah. nunca interessou ao Palácio do Planalto a eventual impugnação do Lula eventualmente, talvez até por isso a reforma trabalhista tenha entrado no pacote. A reforma trabalhista em si mesmo não chega a economizar dinheiro. Ela não seria crucial. O que, que a reforma trabalhista traz para o campo governista? Enfraquecimento estrutural da rede de apoio do Lula, por enfraquecimento do mundo sindical. Né? Então acho que a reforma e até trabalhista uma das pernas que colocou exatamente. esse grupo político. É, é, exato. Lá, né? E a reforma de trabalhista tem um propósito rotundente. político, né, muito mais do que fiscal, né. Então e até eventualmente preparando o campo para falar não o Lula sobrevive mas enfraquecido agora você é, chama atenção para essa base que que precisa ser salva pelo Temer né? uhum. é, é, a manutenção dele lá é, é do interesse dessa base Sim. que o Temer permaneça uhum. mas ao mesmo tempo há, há uma escandalização claro, claro. e um movimento lá no Congresso Lógico. Né? É, coisas... de, de, de gente, uhum. de, de partidos abandonando uhum. o barco. Sim, não é uma claro. coisa monolítica. Assim. Sim, um comportamento claro. no... sim, sim, não claro. é único. Claro. O que, é que se pode esperar do Congresso, é, na sua opinião? O que, é. É que deve acontecer? Bom, o nível de incerteza é altíssimo, deles também, né? Preciso pensar nessas pessoas, nos deputados, assim, acho que eventualmente... É muito comum na opinião pública e nas redes, as pessoas terem uma percepção da, da elite política e dos políticos são uma espécie, eu brinco, de vilões de desenho animado, né? Com as pessoas cheias de ideias maquiavélicas, né? prontas a fazer maldades pra, com, com o povo né? e rir de nós todos. Isso é uma bobagem, uma caricatura, né? são pessoas carne e osso, normais, tentando sobreviver politicamente. Uh, e eventualmente que, tentando evitar a pró própria prisão. Né? Quem é que pode eventualmente recriminar uma pessoa de tentar escapar à prisão? <laughs> Qualquer um de nós, eventualmente, é, exposto num processo, vai tentar contratar advogados, vai se defender da melhor maneira possível. Né? E tem o direito de fazer. Né? Inclusive, é isso. Quando você tem toda a elite política ameaçada de, de prisão, eventualmente por delitos é, que foram cometidos quando parecia. E podia fazer aquilo e agora estão sendo reinterpretados como ilícitos, é, embora sempre tenha sido sintomas de uma promiscuidade horrível com, com o interesse econômico. É, mas essas pessoas não havia, pessoas, uma não havia, havia mais uma condenação a moral. Ah, eu diria. Se é que tinha, né? <laughs> se é que ela via, de fato, né? É, mas o que essas pessoas estão, claro, é uma é, uma forma de viabilizar o impeachment é oferecer isso que o Jucá ofereceu. Falou: olha, não uhum. tem jeito, vamos, vamos tentar conter, a, a Dilma não consegue fazer isso. Né? Não conseguiu, deu errado. Uma coisa que deixa claro, anteontem, é isso. O, o, digamos assim, o partido da Lava Jato ganhou. O plano de Jucá acabou. Né? Foi para o Beleléu. Então, nesse momento, o, o Temer decidiu resistir, até para experimentar a água ver o que vai acontecer de fato depois de passar primeiros primeiros o tsunami dos primeiros dias né? ele tem um aliado na, na presidência da câmara cuja inclinação pessoal seria engavetar qualquer pedido de uhum. impeachment mas os deputados de um lado querem se salvar e veem no temer uma possibilidade. Mas talvez olhe para o Temer de novo agora, tão enfraquecido, e já veem que isso não é viável é, mais. As então, não falando que Exatamente. as pautas são interditadas no Senado, claro. na Câmara. Ninguém, ninguém, Apesar de ter quem diga, surge sempre um para dizer que não, que vai resolver, no Justamente, fim de semana, vai é isso. Os, os agentes depois de volta. Claro, Brasília deve ter uma confusão. Nesse hum. momento, esvaziou, sexta-feira, o pessoal vota. Muita incerteza e as pessoas tentando estimar o que vai acontecer. Temer tenta ganhar tempo e juntar os cacos, ver se consegue botar o Rodrigo Maia lá para segurar os pedidos de impeachment e chegar a mais um ano, né? Mas eu acho que o mais provável é que, enfim, pressionados pela, pelo estupor nacional de um lado e, do, e pela desmoralização aguda da figura do presidente da República de um lado e do outro lado pela ineficácia de manter a aposta no, no Temer de muitos deputados preferir vão tocar o barco adiante, uhum. vamos tentar mudar a página, mudar a agenda para tentar melhorar o ambiente. Né? Então, eu acho que o mais provável nesse momento é o Temer tentar resistir aí por algum tempo, mas cedo ou tarde receber o checkmate da Câmara dos Deputados. Falar: olha, o Rodrigo Maia mesmo, olha, não, não vai dar mais, não tem maioria para segurar isso, uh, não, o, o custo-benefício não fecha. Né? Agora, e aí, ele e vai o, embora. E o PSDB? Uhum. É, o Tasso Gereissati, que assumiu a presidência interinamente, né, uhum. depois que uh, o senador uh, Aécio Neves foi uhum. afastado do cargo, ele também está envolvido, nós já vamos uhum. falar dele, tá, mas sobre ele, é, o, o, o Tasso Gereissati manteve lá os ministros no cargo e disse que... É, o PSDB continua no governo e só se surgirem fatos novos uhum. é que eles vão desembarcar. O PSDB, que é um grande fiador uhum, né, do governo e que é, digamos, uhum. a, a, além do PMDB, que é o partido do governo, uhum. o PSDB é, é fundamental. É, o PSDB está numa posição muito difícil, né? E é a posição mais irônica dessa, dessa história toda. Porque antes do impeachment, o PSDB estava pensando em 2018 como uma eleição tranquila. Quase favas contadas. Ele seria a opção natural. Com Geraldo Alckmin, candidato, governador de São Paulo por quatro mandatos quase, né? substituiu Covas na metade de um, foi reeleito, depois passou um tempo fora, reeleito mais uhum. dois. Candidatíssimo, natural, do PSDB à presidência, PT em frangalhos, governo da Dilma atarantado, sem conseguir é, operar, é, deixar a, a água correr. Né? Água morra abaixo e eleger a Alckmin presidente, esperar 18 eleger. As coisas evoluíram em outra direção né? com, a, com o impeachment da Dilma e a ascensão do Temer. O PSDB fica na posição difícil. Alguns relutaram, as pessoas mais próximas do Alckmin relutaram em apoiar o impeachment uhum. exatamente porque ele era quase presidente. Né? E aí, só que uma vez que tem o impeachment, eles não têm como deixar de apoiar. Né, sem correr o risco de perder seu eleitorado. Você percebe, como é que, na, na hora que tem a chance de remover o PT, vem o PSDB e não apoia? Né? Então, eles tiveram que ir. E, e ajudou nessa decisão o fato do Temer ser convenientemente condenado por crime eleitoral e impedido pela lei de ficha limpa hum. de, se con de concorrer a uma eventual reeleição. Aí, disse falava, muito, disse muito que uh -huh. Temer faria o trabalho sujo. Exatamente, trabalho sujo, dois anos. Formas impopulares. Aí eles falaram, então tá, então vamos, vamos espera dois hum. anos, a economia vai melhorar um pouquinho e continuamos favoritos. Bom, Temer não decolou, continuou muito impopular, a economia é demora isso? muito a melhorar tem uma agenda que agenda é ruim eleitoralmente agenda de, de sobretudo previdência não dá voto tira e o PSDB vira sócio desse negócio além do mais deu se isso quer dizer com o tensionamento entre antes era lava-jato de um lado PT do outro com a troca quando a saída do PT virou lava-jato de um lado elite política do outro né? E aí, quando deu, aí pronto. Aí o PSDB entrou na, na, na alça de mira da, da Lava Jato também, de maneira muito mais evidente, porque está no governo. Né? E mais, de um governo que, nos bastidores, atua. Não é aquela. As pessoas fazem uma caricatura disso, um acordão, vão combinar, vão. Não é isso. Tem pessoas que não são controláveis diretamente na Lava Jato. Não tem como Temer mandar no Supremo ou na Procuradoria-Geral. Você tenta politicamente e administrativamente tirar o oxigênio. De algumas coisas. Gilmar Mendes, por exemplo, mudou muito o discurso entre antes e depois do impeachment, né? começando a cobrar da Lava Jato certas ilegalidades que ela de fato costuma praticar, hum. né? impondo limites, e certamente o governo estava em condições, a partir do Ministério da Justiça, de disciplinar, entre atos, o trabalho da da Polícia Federal. Quando o oponente era o PT, ele mantinha um discurso depois Exatamente. que virou por aí. Todo mundo. Quando o oponente era o PT, tinha uma grande ah. coalizão de todos os adversários do PT também no sistema político de pegar aqueles caras. Na hora que muda o jogo, você tem você tem essa obrigação do Temer de tentar blindar certo establishment. Mas isso é o tipo da acho que a tensão que se deu aí é o custo relativo da condenação do Lula, quer dizer o, o custo a, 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 acho que o pulmo da discórdia que fez rachar de vez a, a coalizão que apoiou o impeachment é o destino do Lula. É, para é, boa parte do pessoal da Lava Jato, mais administrativo, a elite burocrática da Lava Jato, é, Ministério Público, Curitiba, digamos assim, Moro, é, o Lula é o capo. Né? E tudo perde o sentido, de alguma maneira, se Lula não for condenado. Para a turma que está no governo com o Temer, condenar o Lula sobe muito o preço hum. de absolver qualquer pessoa. Agora, e qual então... que é o destino então dessa elite política? Inclua aí uh, o senador Aécio Neves, hum. que uh, foi denunciado nessa, nessa delação do Joesley Batista da JBS, hum. é, com é, diálogos problemáticos e com pedido de 2 milhões, é, enfim, ele, ele fica bastante numa situação bastante difícil. A é afastado é pior, por decisão ainda. do Supremo Tribunal uhum. Federal. Né? Sim. A, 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 o destino político dele, o destino político dessa elite que está aí, o que, que a gente pode esperar, né? É, eu acho uma uma lástima, falar a verdade. Assim, a gente pode lastimar as práticas dessas pessoas, claro, mas eu lastimo muito o, o destino, o colapso de uma elite política inteira. Isso normalmente não augura boas perspectivas para o sistema a médio prazo. Né? A, a expectativa das pessoas mais otimistas hoje é a ideia, você tira uns corruptos e bota limite a respeito do que pode ou não pode fazer e as pessoas vão se conter dentro de outros procedimentos. Eu tendo a ver de outra maneira. Quer dizer, eu acho que nesse momento esse é um poço sem fundo, ninguém está realmente a salvo. Né? Nenhum protagonista do jogo parlamentar nos últimos 20, 30 anos, está é, imune a uma condenação é, criminal no âmbito da Lava Jato, né? Por quê? porque, dados as regras vigentes de financiamento, hum. que se empurravam a elite política rumo a poucos grandes financiadores, não é difícil, né? os precedentes estão dados para se enquadrar criminalmente esse pessoal como corrupto, ponto. Né? Então é, qualquer pessoa pode ser pega em tese falar legal esse povo roubou demais aprontou melhor que que vamos nos livrar deles todos né? e depois vai ser melhor a minha dúvida eu concordo o com é o todas depois? as premissas o que é o a depois? minha dúvida depois vai ser melhor é, eu não tenho nenhuma razão em princípio para apostar que sim se o ambiente institucional se deteriora ao ponto que a gente está vendo né é, o qual é o o, o, o que que eu estou pensando quer dizer qual é Primeiro, se fosse um regime político que simplesmente tivesse operado é, catastroficamente, sob o qual o país tivesse decaído, né, em que os costumes se tornassem cada vez mais corruptos, o descontrole sobre a corrupção fosse cada vez maior até explodir, palmas, ótimo, tinha que ser, vamos nos livrar desse entulho. Infelizmente, não é esse o caso. Né? A verdade é que o sistema político de nove... brasileiro nunca tinha funcionado menos mal do que no período de Fernando Henrique e Lula, principalmente 94 a 2010, e pode incluir até 2011-12, né? no início da, da Dilma. Uh, o que, que acontece nesse período? Você tem estabilidade governamental, estabilidade monetária bastante considerável. Você tem continuidade de políticas públicas. Você tem melhoria da posição relativa do Brasil em rankings econômicos variados. Você tem melhoria expressiva até do quadro social. A um ponto muito mais expressivo do que, eu, do que eu imaginava. Estabilidade institucional, continuidade, estabilidade ministerial, ministros hum. da fazenda que ficavam oito anos, etc. Isso não existia, não era na história recente ou na Nova República. Na história do Brasil. Entendeu? Nem colônia, Isso nem império. Nem nada. Isso está sendo implodido. Está sendo muito claramente implodido. Né? Porque nesse momento o sistema político é o salve-se quem puder. Né? E os, os instrumentos institucionais dizem que as instituições estão funcionando normalmente. Né? Ah. É porque a certa elite política foi exposta em suas más práticas. Não é bem assim. O que a gente tem nesse momento é, se uma turma do Supremo vota um habeas corpus, três contra dois, vem o Procurador-Geral da República e pede o impeachment de três ministros do Supremo no dia seguinte. Ah. Isso não é as instituições funcionando em sua normalidade. Né? É, a, a própria gravação do presidente da República é um precedente que é muito extraordinário. É inconcebível, por exemplo, nos Estados uhum. Unidos, você imaginar que um empresário grava o presidente uhum. da República e depois vai ao procurador-geral e a um uhum. ministro do Supremo e acertar a maneira de. Vou roborar aquela prova. Eles enquadram de, o cara em segurança nacional. De de processo, e segura né? esse negócio. Só, só para a gente encerrar, porque nosso tempo já estourou hum. demais. E em duas palavrinhas, só pois rapidamente, mesmo. riscos para uhum. nós, país, uhum. sociedade, uhum. A é. democracia. É, o risco básico que eu vejo é a sustentabilidade do combate à corrupção. Para começar, para falar no centro. Porque, de fato, o risco que a gente tem é de decomposição do quadro partidário com a vinda de um outsider. Sinceramente, os outsiders que estão postos aí são melhores que Lula ou Fernando Henrique? Quem é João Dória? É um empresário que se fez bem no setor privado? Não. porque João Dória ficou rico? Ele ficou rico fazendo tráfico de influência e leve trás de interesse entre políticos e empresários, de saída. Né? Ele é um cara inteiramente do submundo corrupto do sistema. Né? É assim que ele ficou rico, ele operando o leve trás entre governo de São Paulo e políticos e uma empresa de eventos que basicamente operava o meio de campo entre os interesses políticos de empresários e o próprio governo, né? Então, do outro lado, se você, quem é que viabiliza que um moro, um juiz determinado na primeira instância consiga fazer esse estrago todo? A estabilidade política que opera que dá a ele a confiança de que não, eu posso operar porque eu tenho meu emprego, meu salário e isso tem estabilidade. Esses 30 anos de estabilidade viabil... melhoraram o nosso combate à corrupção e viabilizaram o Moro. Agora, se na sua ingenuidade ele, ao tentar limpar o sistema, desestabiliza o sistema, quando ele assustar, ele não vai ter mais as prerrogativas que tinha. Então, porque um problema... elas foram construídas a partir da normalidade. A partir da própria normalidade institucional. É importante melhorar? É importante melhorar. E tem que aprimorar sempre. Mas esse é o ponto. O combate à corrupção é uma, uma atividade permanente do Estado. A ambição da limpeza é ingênua e certamente contraproducente. Como é que eu posso te agradecer por ter vindo aqui ah, numa sexta-feira, nesse <laughs> horário? Eu que <laughs> agradeço a obrigado. ocasião. Muito obrigado a você, um prazer. Eu conversei com o cientista político, professor Bruno Reis, eh, que é vice-diretor da FAFIX, a Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG. Nossa discussão aqui é sobre para onde nós vamos com todos esses acontecimentos, com Temer ameaçado de, de, de cair com todo esse escândalo. Que rumo o país vai tomar, que o mundo político, a elite política brasileira, que vai ser dela? Mundo Político fica por aqui. Obrigada por nos acompanhar e até o próximo programa.